Mais um espaço aberto para a produção e a comunicação científica, a diversidade de ideias, o diálogo e o compartilhamento de saberes. Tudo em um ambiente que integra as revistas científicas editadas pela Fiocruz. Você encontra artigos, notícias, entrevistas, vídeos e infográficos com base na produção científica em saúde e num só lugar. Assim é mais fácil se manter atualizado e acompanhar temas do seu interesse sob diferentes perspectivas. O portal de periódicos da Fiocruz é o tema do Ciência e Letras de hoje. Um programa resultado da parceria entre o Canal Saúde e a editora Fiocruz. Conversam comigo no estúdio do Canal Saúde Ana Furniel, coordenadora do Portal de Periódicos, e Roberta Cerqueira, editora executiva da revista História, Ciência Saúde Manguinhos. Sejam bem vindos Obrigada. Antes da gente enumerar as diversas histórias, os diversos periódicos que estão dentro do nosso portal, eu queria entender como que surge essa ideia, né? Por que, que é importante, e a partir do programa a gente vai ver quais são as possibilidades que surgem, quando todos eles estão dentro de um mesmo portal? Bom, é... aí eu vou falar um pouquinho do contexto em que surgiu a ideia do portal, né? Assim, é um pouco o contexto que a gente está vivendo na divulgação científica como um todo. Eu acho que tem uma mudança de cenário nessa divulgação da ciência. Né? É, você pode dizer que você tem algumas crises nesse modelo de divulgação da ciência. É, a gente pode apontar, é, por exemplo, a questão de internacionalização dos artigos, é, crise na avaliação de periódicos: como é que é feita essa avaliação? É, dentro desse cenário, a questão do acesso aberto é um, assim, um super diferencial, quando a gente está falando hoje, de, de divulgação da ciência, né, e divulgação científica. é caríssimo para a Fiocruz, porque tudo aberto, aqui é público, né? É, exatamente. Então, nesse cenário, aparece, assim, como fazer diferente. Aí eu lembrei, assim, hoje a gente estava conversando um pouco de manhã, e eu lembrei, assim, a gente teve um, um editorial da, do Cadernos, que foi escrito pela Marília e pelas Cláudias Arrícia Travasso que eram editora do Caderno na época, e falava da, da dessa mudança de cenário e como seria importante você pensar na divulgação e pensar em formas mais coletivas dessa divulgação, né? As soluções deveriam ser coletivas e parar de pensar em cada revista e em cada produtor, e em cada editor e pensar disso de forma coletiva. Porque uma potencializa a é outra, uma poten né? Tem um ponto interessante assim que complementa o que a Ana está falando. É o surgimento, a criação do portal é, ajudou muito as próprias revistas se conhecerem. Eu acho que é, está num lugar onde todas as, as revistas científicas da instituição estão e você poder trocar experiências e, e, e olhar assim, olha como é, né? E, e, a gente tem revistas, são sete, muito distintas. Né? É, Para o público também é muito legal saber, né? quem está navegando, quem, tem, quem chega até o portal, saber que a gente tem sete revistas e não necessariamente as sete revistas falam é, de uma produção. Tão é, estritamente de saúde. Claro, isso é, que isso é um muito ponto fundamental, porque ainda, ainda fica na cabeça das pessoas Total. a associação direta de saúde com doença. Isso, então, quando exatamente. você pensa na Fiocruz, você associa direto a coisas importantes como vacina e claro, medicamento. Claro. Mas é muito mais. É muito não mais. É? Muito mais. Então, você... Não só para citar, para a gente tá. continuar, para as pessoas conhecerem: Cadernos de Saúde Pública, uhum. História, Ciências, Saúde Manguinhos, Memórias do Instituto Oswaldo Cruz. Revista Eletrônica de Comunicação, Informação e Inovação em Saúde, Revista Fitus Trabalho, Educação e Saúde, Vigilância Sanitária em Debate, Sociedade, Ciência e Tecnologia. Só pelos títulos a é, gente já é. vê a abrangência, né? a gente Exatamente. fala de comunicação, de história, de saúde pública, de trabalho, de vigilância, de ciência, tecnologia, sociedade, que já vai dando essa dimensão do que você estava colocando, que é essa saúde vista sobre esse conceito muito ampliado. Muito, mais muito ampliado. E você tem essa, essa distinção enorme entre os temas e tratados, e que na Fiocruz, assim, a gente está falando, o, o, o portal não traz como novidade o acesso aberto à revista, porque Sim. as revistas científicas da Fiocruz já estavam em acesso aberto. O que ele traz de grande novidade é integrar todas essas, essas revistas num espaço só. O que para o usuário, né, a gente tem percebido, isso para o usuário é fundamental, porque você pode trabalhar de forma coletiva os temas. Uhum. Então, a gente tem feito muito isso no portal, né? por exemplo. É, zika, então a gente já tinha feito isso com dengue. É, a gente está no momento crítico da epidemia, enfim, vendo o que faz o MS, o que faz o Ministério. Então, qual é o nosso papel no, dentro do portal de periódicos? Vamos pegar toda a produção que nós temos nas nossas revistas, a gente vai trabalhar esse material e vai colocar dentro do portal de periódicos. Isso é, tem tido né, um feedback muito grande. Você Aí a gente adianta pro... a pesquisa, adianta de muita pesquisa gente, né? a gente produz um infográfico, produzimos um infográfico sobre o Edes assim, sobre é todos os ciclos de evolução, para é, né? você ver como é. é que isso é, é. é uma, uma nova forma, uma nova linguagem, na verdade, para que isso fique mais acessível também. É bacana, pelo lado da editoria científica também, de quem está produzindo a revista, é, saber. Das revistas, o que cada uma está produzindo ou publicando ou lançando naquele momento. E aí é, a gente consegue fazer links da história sem de Manguinhos, sabendo de um texto publicado em trabalhos, ou em cadernos ou memórias. É, é possível essa. Essa, essa troca, esse é o, é o fluxograma é que a gente publicou no portal isso, sobre do Aedes, do Aedes, que foi assim, recorde de bombou, acesso. Foi muito compartilhado, curtido e... e... É, foi, foi muito uma experiência é. muito bacana muito assim bacana. eu acho e é interessante que pode... porque quando a gente está falando de momentos tão críticos como agudos Sim. como a epidemia de Zika e todas as suas implicações desde a história até os sintomas até tudo que a sociedade está sendo colocada em xeque, a informação que já é fundamental ela passa a ter um outro aspecto que é Onde eu vou achar informação de qualidade? Isso, isso é um ponto e importante. E aí a gente está no Fio Cruz é, que traz essa, essa chancela, né? Muito é, importante para você ver. Esse exemplo do infográfico é isso. É um, ele esse infográfico é feito em cima de um artigo do Caderno de Saúde Pública. É. Então assim ele não é uma invenção do portal de periódicos. A nossa contribuição é na, no desenvolvimento do infográfico. E o que que faz o infográfico? Ele fala com outra linguagem para atingir um público que está acostumado a ler o infográfico, que muitas vezes não vai no artigo. Muitas vezes vai o artigo e para um público diferenciado não vai, mas ele consegue, com o infográfico, ter uma informação de qualidade essencial para aquilo que ele está procurando naquele momento. É, foi uma circulação é. ótima, assim, eu acho que é, é, bateu recorde junto com uma Isso. outra uma outra matéria que a gente fez. E isso é, é um ponto bacana do portal, assim, que a gente pode é, colocar em destaque. O portal reúne os periódicos científicos da instituição, estão lá todos bonitinhos, com as, as informações hum. importantes, mas o portal está produzindo o conteúdo. Sim. É e esse, exatamente, e, a, a gente fonte. tem a produção hum. do conteúdo com a preocupação... De linkar sempre, fazer uma relação sempre com o que está sendo publicado pelas revistas. Né? As revistas científicas da Fiocruz nasceram é, em, no berço nasceram do acesso livres, aberto. Né? Nasceram livres. Nasceram <laughs> livres. É, e aí bom, isso né? facilita ainda mais, e há estudos e, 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 e comprovações de que as revistas em acesso aberto, com essa divulgação, obviamente, isso fica mais fácil, então você tem uma circulação maior. Da produção dessas revistas, os artigos são mais acessados, mais lidos e o, o desejo dos não, editores seria. mais citados também. Isso. Então, tudo isso facilita. Se a gente produz um, um conteúdo, né? não só deixa as revistas. Não só já é muita coisa, né? se já reúne as revistas no lugar com todas as informações. Já e a gente é. ainda pode oferecer para o público é, amplo. Informações que se relacionam com muitas vezes artigos um pouco mais áridos. Então, você torna possível o público fazer uma relação naquele tema do Zika, que está super é, sendo discutido, é uma questão de emergência para a gente, e, e pode ter amparo em leituras na história, no, uhum. na educação, na comunicação. Que, que ajude a fazer algumas relações. E, e ao mesmo tempo, como vocês estão falando, tem essa, essa produção específica do portal a partir do que ele já uh, divulga ou que ele tem como, como fonte, tem também o acesso às revistas e às suas edições anteriores. Eu abri aqui sim, no, no História, sim. Ciência Saúde e Saúde de Manguinhos sim. e você tem acesso a, a todas as edições. Eu acho que isso, Renato, tem muitíssimo a ver com essa coisa da popularização. É... A gente estava conversando aqui mais cedo também, aí a gente. Assim, eu lembrei de uma pesquisa que foi feita, que foi apresentada na SPPC, na última SPPC, que mostra o quanto o interesse da, da, das pessoas, daquele público né, pesquisado, por exemplo, é, entre ciência, política e esporte, ciência está na frente. O maior interesse da, da, dessa população é em ciência, em segundo vinha política, bom, e em terceiro, esporte. A gente não sabe se futebol está no meio, mas esporte está em terceiro. E mostra quanto também a, eles apontam a dificuldade de ver ciência, é, ter acesso à ciência, em canais é, convencionais, é, na comunicação convencional. Né? E em na jornais, comunicação convencional, tal. infelizmente ainda, a, a esses conceitos eles são reduzidos a ah. saúde acaba virando realmente... É só a a doença. Saúde. saúde. Ou a doença, é, mesmo. A doença Ciência, às vezes, é uma pesquisa que está sendo feita é lá laboratório, laboratório, que é longe. ainda está, mas pode ser que tenha uma solução para algo. Ah. Então, não é propriamente a ciência e a saúde dessa forma com que a gente não trabalha é. aqui dentro da Fiocruz. Né? E não isso é. faz toda a diferença. Toda. Porque você implica a pessoa também para ter um pensamento né, que vai, é, é um diálogo, né? É um diálogo. Esse que é o grande barato. Eu acho que, que um portal como esse faz com que esse diálogo seja ainda mais fluente. As revistas Sim. científicas foram criadas para comunicação, é para comunicar a pesquisa. Então, sempre houve uma troca entre os cientistas e quem produz ciência. Sempre houve uma troca de informação, uma troca de trabalhos. As né cartas. Exatamente. Hoje, a gente, a gente tem... Outros mecanismos de divulgação, outros canais. Né? Eu já estou falando das redes sociais como hum. né, uma, uma po possibilidades imensas de divulgação em várias frentes. É, por que não vídeos? Né? Mas aí que eu, são eu, coisas interessantes, é porque o, o próprio tem, vídeo, né? as redes sociais. E vocês falaram aqui em outros aspectos também, né? Como ser citado, ser avaliado, ser pontuado, hum. que são coisas desse meio acadêmico que muitas vezes parecem contraditórias quando a gente pensa, por exemplo, numa rede social que era menos valorizada. Será que isso também está mudando? No próximo bloco não sai daí, a gente volta já. <laughs> CC Letras está de volta conversando sobre o Portal de Periódicos da Fiocruz. Comigo, no estúdio do Canal Saúde, Ana Furniel e Roberta Cerqueira. Falávamos no final do, do primeiro bloco sobre uma aparente contradição entre uma, uma coisa mais como é que eu vou dizer formal. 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 Que, é, que, que o ambiente da ciência da, pesquisa, produção, científica. da, ciência, da produção científica tinha e as, e as redes sociais que trazem uma outra forma de relacionamento e tal. Isso me parece que está se aproximando. Mas está se aproximando até que ponto? A, ao ponto disso também ser considerado algo que pode ser avaliado, pontuado, referenciado, citado? Sim, sim. sim. É, a gente tem hoje é, uma a, a possibilidade de medir o alcance. De textos, é, na, textos que são divulgados no Twitter, no Facebook, em blogs, em páginas de jornais. Você tem uma métrica alternativa ao fator de impacto, que é o fator que ainda é muito usado para qualificar as revistas. Tá? É, a gente tem métricas alternativas que a gente conhece como Altmetrics. Então, essas métricas alternativas, elas contabilizam a circulação que o artigo teve nas redes sociais. Então, esse artigo pode ser citado e isso vai é, ter uma, uma contabilidade para ver impacto e circulação. Se ele tem é, presença na Wikipedia, se ele tem presença, é, foi retuitado. O Twitter é, um, é uma ferramenta muito utilizada é, na área... De produção científica, para a divulgação de artigos científicos, sobretudo fora, nós brasileiros usamos muito o Facebook para tudo. Né? Somos inclusive é, o povo que fica mais nas redes sociais, tem é. estatísticas que, que dizem e isso. A gente mas... mistura o Facebook. A gente mistura, a gente mistura, a questão a gente pessoal mistura com o profissional. É. Né? E, isso é uma característica muito brasileira, é. né? o que faz com que o uso do Facebook seja muito maior Exatamente. do que o Twitter, por exemplo. Mas tem é né? então, então Mas temos mais preconceito, ainda. Você tem razão. É, ainda se olha para as redes sociais com um certo ah mas será que eu, eu, eu preciso expor a minha pesquisa ali será que mas colocar no Facebook do lado da foto que eu, lá, o sujeito está publicando do jantar assim tem uma tem sim uma resistência ela vem diminuindo até porque a gente é está vendo uma entrada de novas gerações que já inevitável. estão na universidade trabalhando com outra, outra, dinâmica, né? outra dinâmica. É inevitável. E, na verdade, isso que a Roberta falou, é, a mudança que eu vejo, assim, trabalhando com rede muito, é que assim, o foco mudou. Então, não é mais o pesquisador quem coloca, isso, ele não tem mais esse controle, na verdade, é, dessa divulgação. Então, alguém pega aquele artigo né, na, na revista, pega um comentário, um post e republica, compartilha e isso vai indo. Então, essa dimensão que a gente tinha antes na decisão é, única do pesquisador em relação à divulgação do seu artigo, isso a internet, a, a internet não, a rede social... Está mudando drasticamente. É um grande desafio. Né? É uma velocidade enorme. Porque antes até é, você decidia, vou publicar é em tal lugar, tinha todo um é, processo é, para isso. Isso é. E agora é, não está pensando. centrado mais só é, no exatamente. autor. Né? Isso é uma coisa que eu acho bem legal da rede, para o bem e para o mal. Quer dizer, uhum. A gente sabe que tem, às é. vezes você pode fazer uso, mas no geral para o bem. O público ele tem um papel importantíssimo é. hoje na divulgação. Essa divulgação não está restrita ao comunicador, ao jornalista, ao próprio autor. Não, né, e tem os diminui, tempos. Eu peço que diminuem os mediadores. Diminui né? os mediadores. A, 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 a direto vai para a pesquisa, para o interessado. Com certeza. Né? Tem os tempos da, da, da produção, do fluxo editorial. E falando é, na produção, ele, ele é submetido, ele é avaliado, depois ele tem uma aprovação, e aí tem um tempo da publicação, e agora soma-se o tempo da divulgação. Né? Então você. É, a revista que circulava muitas vezes só no papel, hoje ela tem uma interface digital que abre possibilidades. E aí o pesquisador, eu acho que é um desafio ainda, é um desafio a gente trazer é, é, esse pesquisador para pensar em como divulgar esse trabalho. O sonho, e aí eu acho que a gente tem, junta as duas pontas, o sonho do editor, do pesquisador, é que o seu trabalho seja conhecido, reconhecido, é, citado, compartilhado, discutido, criticado ou não. E, e essas ferramentas, elas podem contribuir. Resgata um pouco assim, a ideia do portal, que fica muito na minha cabeça, que é a ideia do conhecimento como bem público. Quer dizer, isso a rede... É, o portal já vem muito né? com essa, além da, da, de possibilitar uma integração, ele surge também de um fórum de editores da Fiocruz, que já pensa nessa, nesse modelo de integrar, de compartilhar, de partilhar. É, mas eu acho que ele resgata isso e a rede social acaba que nos coloca o tempo inteiro com isso em vista. Quer dizer, esse, esse bem, esse conhecimento, não é da Fiocruz. Esse conhecimento é. Eu, eu, eu quero tá, falar ao, um pouco Ao da, o da, da, até de você poder compartilhar com quem você é, quiser, quem de é, você é, poder quiser. publicar onde você quiser. Isso, é, isso queria, também é uma mudança é, muito uma grande. Mudança né? Eu queria falar exatamente nesse ponto. Né? A gente está falando do público mais amplo, claro, que é, que é um desejo, eu quero ter um milhão de amigos, né? Quanto é. mais amigos. Mas tem um, o, o lado de você também chegar ao público específico. Claro. É, se hoje, hoje eu tenho a possibilidade de divulgando a revista. E fica em acesso aberto na rede, algo que de repente demoraria um pouco mais para chegar também ao meu público específico, hoje ele chega mais rápido. E o portal ou os atores que usam, né, as pessoas que usam assim é, é, as redes sociais, podem funcionar, funcionam, podem não, acho que funcionam como filtros. Então, se eu sou amiga do Renato e eu sei que ele tem um interesse e, é, na área de história da saúde, história das doenças, história da psiquiatria, um tema específico. Ele recebe um conteúdo e ele me marca. Roberto, olha aqui, li e lembrei de você. Aquilo, aquilo essa, essa marcação, essa indicação sua, para mim já é um filtro. Então, a uhum. gente está tá pensando aqui... E também já cria aqui... novas referências. Eu também claro, sei que sempre que eu entrar lá claro, na sua claro. rede social, eu vou ter acesso a coisas que me interessam. Seja Isso... música, seja um artigo, Isso, seja... Seja uma... É interessante, e que né? E a gente é, funciona um são... filtro mesmo. É, e é complementar. Eu acho que são ferramentas... Se você pensar, pensa, o portal e a rede, eles são complementares claro. hoje. Assim, a gente está falando da rede social do, do portal de periódicos, mas se a gente não tivesse o portal de periódicos, essa a rede o Facebook, seria muito mais é, a partir de, exatamente, seria muito mais a partir de indicações, assim. A, eu vou e posto alguma coisa, Renata eu vai, agora o um portal de periódicos, ele existindo, essa rede que tem essa vinculação, é um, é um outro diferencial é. também. Você falou em papel. Sim. Aqui, uma das revistas que está no portal é a Revista Eletrônica de Comunicação, Informação e Inovação uhum. e Saúde, que já nasce eletrônica. Já nasce eletrônica. eletrônica. Né? Sem querer entrar nessa dicotomia, ou isto ou aquilo, sem ser a Cecília Meirelles, uh, como é que vocês veem essa questão né, de, de tudo que está migrando para esse ambiente digital e essas facilidades que isso traz? Né? e essa também daqui a pouco a gente vai mostrar esses livros aqui e esse também apego afetivo que a gente tem do papel e dos periódicos em revista isso é, pode conviver tranquilamente é, eu acho que pode conviver Roberto vai falar isso pode conviver pode. acho que é, é, é bem bom que conviva e acho que tem uma mudança também Renato assim, acho que a gente não pode esquecer um custo tem uma questão orçamentária é. grave assim que há de se considerar uma revista como o caderno de saúde pública como qualquer outra é, que tem, como a Roberta que falou, ah, uma capa bonita, a gente tem foto, a gente tem um trabalho, o um material, o um papel, quer dizer, o cuidado que você tem com aquela qualidade daquele... A daquele, posterior circulação desse objeto, A posterior né? circulação desse objeto que fica cada vez mais difícil. E, cara, quer dizer, esse, isso é um, um, um requisito a ser pensado, né? Assim, você começa a pensar em formas alternativas. As revistas que já nascem é, eletrônicas têm esse diferencial, nem né? chegar a passar por é. esse momento o caderno de saúde pública está nesse momento saiu o último daqui frente, é, o último caderno impresso daqui para frente só digital agora isso não é só uma questão financeira é uma questão financeira sim e acho que tem que ser considerado e é considerado muito pelos editores e pelos é. responsáveis mas tem também essa mudança você começa se você falar 10 anos atrás isso seria impensável para uma revista como cadernos ou como memórias ou... É, seria impensável. Como é que você. É, não dava para acreditar que seria possível uma revista eletrônica hoje dar? É porque isso que vocês foram falando ao longo do programa gente... mostra que mudou mesmo. Mudou mesmo. Mudou radicalmente mudou. a forma de ver. Porque mudou. um livro uh, e, e uma publicação de um, de um periódico parece que só tinha legitimidade no momento que ele estava editado e passado por todo esse processo que o legitimava. Uhum. Né? Agora, isso também acontece. No eletrônico. Porque sim. a gente não está falando que o fato de migrar fez com que essa legitimidade tenha caído. Não, ou, a, ou a qualidade, a qualidade tenha diminuído. Nada disso, Nada. né? Não. Eu acho não. que isso que a gente tem que ir ajustando é. na Você cabeça da gente. A, né? os, eu, eu acho que é possível, sim, a, a, a existência das duas, das duas versões. É, mas não tenho ilusão. Eu acho que a gente caminha a, um, passos, um, largos. a passos largos <laughs> para a existência. É, reduzida do papel. Hoje você também tem possibilidades de impressão que são mais baratas, né? Uma impressão por demanda. Você tem outras uhum. outras alternativas, né? A distribuição das revistas. E aí é, eu vou falar muito da, da minha experiência na Manguinhos, Ela hoje é, é basicamente para instituições e bibliotecas. Que é importante que também tenha esse volume lá, né? Sim. Exatamente. Sim. Então assim Isso a é gente é nosso do nosso universo de distribuição Sessenta cinco, setenta são para instituições nacionais e estrangeiras basicamente, então... E é interessante, né? você falou há 10 anos Adoro isso seria ver. impensável, vamos voltar daqui a 10 anos para ver pra como é que ver. isso também mudou, porque as coisas seguem e se transformando. E acho que tem uma o diferença voltou, também, né? o o a gente pode viver um... mas eu acho uhum. que Renata, tem uma diferença um -o entre é. um artigo científico é, e um livro, claro. porque um artigo científico, a gente fala da mudança, é um aluno, alguém que está estudando, antes você tinha necessidade de tal papel, ficar com a sua caneta verde ali? Não, não tem. Hoje... Os estudantes, assim, eu estou falando, eu não vou ficar aqui citando números, mas em sua maioria não faz isso. Quer dizer, é. você marca eletronicamente, aquele já corta e cola, ele já Total. vai fazer a sua resenha e você tem eletrônica. ele disse assim: peraí, deixa, eu anotar. Eu vou, deixa eu anotar. Ele Sim. pega o celular, né? É o Deixa celular. eu anotar você tem, hoje... fotografa é. e você a gente tem que possibilidades. Você hoje fotográfica tem possibilidades, não? não. É isso, mesmo, não. Né? É isso mesmo. Na versão digital você tem outras possibilidades. Sim. Obrigadíssimo pela presença, parabéns Nada, pelo periódico. Daqui a 10 anos voltamos para saber todas as mudanças que vão ter Tomara. <laughs> Obrigada, você. O programa Ciência e Letras é resultado de uma parceria entre o Canal Saúde e a Editora Fiocruz. Se você quiser entrar em contato, mandar sua crítica ou sugestão de leitura, nosso telefone é 0800 701 8122. Ou então entre na nossa página Ciência e Letras no Facebook. A gente se vê no próximo programa. Até lá. Para entrar em contato com a Editora Fiocruz, acesse www.fiocruz.br/editora ou Ligue para 21-3882-9007.